Você sabe o que é caviar? Nunca, nunca vi nem comi, eu só ouço falar. Você sabe o que é um bom português? Nunca vi nem comi, eu só ouço falar. Camales, hoje dá uma voltinha, você tá toda no estilo. Yo. Eu quero ver um freestyle. Thank you very much, guys. Oh my gosh, she's American. Oh my gosh, girl. Where you go? This is Jenny. Deixa o like aí, família. Hoje, apesar de eu estar gringa, vamos falar de português. Oh. E é, a gente vai ter que adivinhar em que questão devemos usar o cedilha. Ui. Ou o SS. Ai. Ou o SC. Ou, nossa, tem mais ainda, ou o S ou o C, ou o SC. É isso mesmo, a gente tá arrasando. Já deixa o seu like, se inscreve no canal, chama toda a tua família, porque aqui tu não vai se constranger. Não vai ter um nude, não vai ter um beijo, porque teu pai vai chegar na sala e tu vai ficar constrangido. Não tem. Então compartilha logo, se inscreve aí e ativa o sininho, porque saiu o vídeo, tu vai vir aqui correndo o quê? Pra alegrar o teu dia. Essa pandemia aí tá deixando a gente todo triste, essa coisa chata. Vacinem nós logo, pelo amor de Deus. E a gente tá aqui pra trazer um pouco de alegria pra vocês aí na tua casa. Espero que a gente esteja fazendo nosso trabalho bem feito. E um tchim-tchim. A vacina, fechando a vacina com dois S, C, cedilha ou CS? C, cedilha! Muito bem, é 10 pra Bruna, pode vacinar. Ó, eu acho que a produção também tinha que responder, porque assim, tem que estar todo mundo no mesmo contexto. Eu acho, a gente já passou várias situações aqui em que a gente carrega eles pro mico com a gente. É, né? Eu acho que faz parte. Já foi um balão do desespero que eles já tiveram que fazer também depois da gente ter um piripaque. Por favor, Rafinha, 61, 62, 63! Por que não dá uma errada aqui no SCCS 2S? Eu fiz engenharia. Vai tu, Bruno. Eu fiz engenharia, né? É 10. A palavra é enguiço. Hã? Enguiço. Então você já quer dizer que é em, não em. Enguiço. Eu nunca vi isso, gente. Meio. Enguiço. Mal olhado, feitiço, agouro. Gente, tacando enguiço aqui pra cima da gente. Ah, pra você. Eu não sei. Não sei nem se é enguiço ou se é enguiço. Eu já fui. Tá errado, com certeza. Eu tô com muita. Eu tô tentando muito. Gente, não vou tentar. Não vai. Muito bem, ponto para os três. Acertei, irmãos! Mas tá diferente, meu amor. Por quê? O meu tá com I. Ah, perdão, então acabei. Ih, roubar. Já quer roubar, né, senhorinha? Não, gente, esse seu Rafael tá aqui, tá hoje, gente. Ele tá com a corda toda ele hoje. Eu foquei no S. Eu que escolhi, vai, Camille, você. Ah, eu? 7. Pode ser 11. A palavra é exceção. Ai, na moral, Camille. Quando começou esse jogo, essa palavra veio na cabeça e me deu um branco total. Ai, gente, deu branco, não sei se levei. Não, o jogo é cedilha. E eu coloquei X e C junto, gente. Gente, parece que tá muito errado o que eu escrevi. Deixa eu ver o que você escreveu. Mas, que eu copiar! Ai, gente... Time que joga unido, erra unido. Pelo menos erra unido. Eu falei, galera, eu falei! Era o cedilha, mas o X é... É X e C. Eu falei que era cedilha, véi. Ô, véi, mano, pelo amor de Deus. Você tinha que ter falado mais, tentar convencer nós. Númerozinho, senhora Bruna. 7. A palavra é assumir. Assumir? Isso. Isso aí eu sei. É isso, Camais? Muito bem, volto para todos vocês. Nossa, eu comecei a escrever assumido. Assumiração. Número 8 já foi ou não? Não foi. Vamos de 8. A palavra é assunto. Rapaz, eu não sei escrever nada, cara. É de todo o receio da Camille, todas as... Ela ia colocar assunto. Ela ia colocar assunto com um S. Não ia não, gente. Eu só tava pensando, cara. Pensando errado. Bruno, Camille, você escolhe. Um, a palavra é acessível. Eu tenho super que ir de uma vez, gente. Senão... Nossa, eu tenho que ir de uma vez, senão eu vou ficar pensando, não sei pensar.
Muito bem. Ai, meu, é hoje muito... a gente acordou e falou, vamos acertar. Hoje a gente acordou e falou, é dia de dar bom. É dia de dar bom. 12. Bruninho. 12. A palavra é facinha também, justiça. Ai, eu amo. Ai, não sei. Casou, mano, jogou um verde ali. Muito bem, muito bem. Ai, gente, vocês não pensam que eu sou tão burra nesse ponto, galera, por favor. Vai, Camille, pega, então já vai no número aí. 20. Consciência. Oi? Consciência. Obrigada. Não tenho. Não vou ficar pensando não, porque eu não sei pensar. Caraca, tu já escreveu? Ah, eu fui no dia que eu pensei, nem sei o que eu fiz. Foi isso que eu fiz. Eu acho que eu escrevi errado. Vai, Matheus! Ah, tá igual, né? Tá igual, então. Muito bem, ponto para os três. Gente, sério? Obrigado, Deus. Bruna Games. 25. É até o 20, por favor. 27. É até o 20, por favor. 18. 21. Condescendente. Ah, Rafael. Leite condensado. Vocês ficam indo na de Bruninho. Fica inventando. Condescendente? Condescendente. Com leite condensing. Com? Descendente. Condei ou condenga? Condescendente. Não, mas... Vamos melhorar essa pronúncia, minha vida. Que demora, sem dentes. Ah, já errei, Dani. Sem dente. Vira. Rafinha que tá errado, tô ponto vendo. Para Matheus Maguinho. Mentira. Condescendente. Ah, eu botei o N no lugar errado. Sou eu, é? Pode ser. 16. 16. A palavra é ascendente. Ascendente em virgens com lua em... Ascendentes. Alguém troca o Rafael. Ah, gente, ascendente, né? Ascendente, ascendente. Ascendente? Então, tudo com tentadura. Ponto para tudo. Qual é o teu ascendente? Não sabe, né? Aquela. Vai! Qual? 9. Tem certeza? Não. Não, escolheu, tá escolhido. Palavra é endereço. Molinho, vai. Ah, então vai no nome. Endereço? Endereço. Endereço. Não, mentira, é endereço. Muito bem, ponto dos três. Finalizamos então, Rafael? Finalizamos, Rafael. Avinha, você quer um ranking também nesse vídeo? Você que sabe, você que manda. Vocês querem ranking? Se eu ganhei, eu quero. Se não, pode. Então é melhor não. Agora eu quero o ranking, então! Em último lugar, Camille Ramos. Um dia da caça, outro do caçador, né? E quem ganhou foi o Matheus Maguinho. É isso, Brasil. Você gostou? Você acertou as palavras aí na tua casa? Vai que um dia desse você tá fazendo uma prova e cai. E lembra da gente. Pois é. Olha qual é a importância desse canal, de meu Deus. Se inscreve no canal, deixa o teu like. A gente espera aqui no próximo vídeo. Aqui em cima tem pra tu assistir outros dois vídeos todos super legais, sensacionais, né? Que a gente tá tão bonito quanto nesse. Ou não. Ou às vezes a gente não tá. Beijo. Tchau. Tchau. Condescendente. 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 Comprei sem dentes.